E aí, galera da Elite Clássicos, aqui é o Edric e vamos continuando com Little Big Planet, o que provavelmente será o último vídeo. Vamos fazer o Carnaval Penetra de Festa. Essa fase que, agora que eu descobri se eu arrastar, eu posso ver descrições, ajuda os criadores, curadores com os seus carros alegóricos e eles ajudar Teon com os teus. É, que bela hora pra poder descobrir essas coisas. Eu só comecei a ter ideias interessantes só no final do projeto, que engraçado. Bom, vamos avançar. Perfeito. Olá, Sigboy. Bem-vindo ao Carnaval dos Criadores. Temos o carro alegórico pronto para ti. Só preciso de retoques finais. Todos os teus amigos já cá estão preparados para os teus. Vai vê-los, tenho certeza que te ajudarão. Bom, eu já tô com essa roupa do Carnival, porque eu já joguei essa fase. Eu fiquei muito tempo perdido, então resolvi regravar que fica bem melhor. Olha, senão está a minha pequena sexta-estrela. Aqui está a tua recompensa, preciso de uma foto com a tua recompensa. O Big Ron e a atriz principal para a publicidade de pressa. Tá bom, vamos lá. E tchau. Calma. Vamos lá. Calma. Foi. Eita. Tá. Antes disso, vou pegar isso daqui. E. É, sério? Calma. Vou sozinho, melhor. Tá, já é o suficiente. Perfeito. Vamos, prêmio. Ah, sim, a fotografia de publicidade. Assim me diz. Big Ron está a dormir. Na sexta, vai ter que acordá-lo. Vou deixar ele retinho, bonitinho aqui. Olha que bonitinho. Vou pegar aqui. Quero pegar os outros. Eita, travou. Resolvi colocar uma musiquinha diferenciada agora, uma musiquinha mais voltada pro carnaval mesmo, mais festividades e tudo. Perfeito, toma esse autocolante. Ele vai te dar um toque especial do carro alegórico. Deixa eu subir. Isso. Tá, pera. Eita. Aqui. Oi. Eu. Meio que fiz cagadinha. Deixa eu refazer. Pronto, eu refaço tudo isso aqui, não tem problema não. Sobe aqui. Eu acho que dá pra. Eita! Calma. Sobe aqui. Isso. Ah, dá pra fazer isso. Dá pra eu pular aqui em cima? Não, não adianta. É, pode ser considerado um shortcut. Shortcut? Como é que é o nome? Shortcut. Tô me embolando pra falar algo simples. Sick boy, mesmo na altura certa, meu relógio não está a funcionar. Pode dar uma olhadela no mecanismo? Oh, claro. E boa. Vamos ver o que houve aqui no mecanismo. Ele parece meio... sem algumas peças. Mas não se preocupa, vou dar um jeitinho nisso. Eita, sai. Oh, fiquei preso. Tá, pera. Vou colocar ele aqui. Tem alguma coisa do outro lado? Deixa eu ver. Não tem nada não, tá bom. Vamos vir pra... Pera. Vamos vir pra cá. Aí. Tudo sobe. Pra cá. Pelo trabalho, sim senhor. O carnaval vai começar a horas. Existem uns badalos algures por aí. Pode usá-los para ornamentar o carnaval alegórico. Ah, valeu. Tá. Deixa eu fazer isso. Ele para de funcionar. Que legal. Eu achei que seria algo bem automático.
interessante isso, eles pensaram. Eles podiam muito bem não ter pensado nesse ponto. Mas eles pensaram, isso é bom. Já dá pra chegar aqui. Calma. Vou pegar aqui o relógio. Isso. Tá bom, né? Vamos subir. Eita, sobe. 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 Quero pegar tudo aqui. O que temos aqui? Tá. Será que consegue me deixar aqui em cima? Isso, perfeito. Tá, eu já venho pra cá. Vai me levar até aqui. Com isso. Sem ele me atrapalhar. Ah, não me atrapalha não, pô. Pegando um pouquinho da força gravitacional daqui. Isso tá me atrapalhando um pouquinho. Tá. Deixa eu. Ah, eu caí. Tá bom, vai. Vamos fazer aqui. É isso. Eita. Se quer petróleo, algures por aí. Se me ajudares a encontrar este ouro negro, vou recompensar-te com generosidade. Tá, creio que seja isso aqui. Petróleo no poço. Já te ouço saltar para a roda. Arranca com uma bomba. É, tá, pera. Vou ter que ir aqui correndo. Tá, entendi. Ah, tá, entendi. Eu vou ter que ficar correndo enquanto tem isso daqui. Ah, entendi. Faz uma. É uma boa. Obrigado. Ah, tá, era pro outro lado. Estava lento. Que as buscas de mil caminhos nunca tem festa e no sofá. Meu amigo, leva estas pernas. Essas pernas para colocar este carro alegórico. Tô preso ali em cima. Deixa eu sair, jogo. Deixa eu sair. Deixa eu sair, jogo. Deixa eu sair. Pronto. Tá, deixa eu pegar essas pernas alegóricas. Agora, sobe aqui. Tá, perfeito. Tem alguma coisa pra esse lado daqui? Deixa eu ver. Sai. Sai. Me deixa em paz. Ah, tem um camelo ali, se me chama. Eu odeio essa física, essa mecânica que tem, você fica preso num cenário de fazer esse pulo automático de distância. Ih, pera aqui. Segura. Ai. Obrigado, eu errei. Tá, vamos tentar de novo. Só que dessa vez eu não vou errar. Eu espero. Calma. Isso. Perfeito. Pra chegar ali em cima vai dar um pouquinho mais de trabalho. Até porque eu quero chegar aqui. Isso. É mais fácil fazer isso aqui. Sobe aqui. Eita. Calma. Calma. Vou conseguir. Eu vou conseguir. Só preciso de tempo. Chegar um pouquinho mais pra cá e. É, não vou conseguir provavelmente. A não ser que eu faça isso daqui. Quando ele estiver bem lá no topo, eu subir. Que não vai adiantar dessa forma. Ah, deixa quieto, vai. Eu não tô precisando daquilo. Deixa. Avancemos. Vamos lá, camelo. Leve minha vitória. Olha pra essas, eu não li o resto. Tá, vamos subir aqui.
Olha, por essas decorações chiques de pinta, por que não colocas no teu carro alegórico usando os autocolantes que acompanhas com os teus criadores? Tá bom, né? Vamos lá. As penas. Vamos colocar as penas. Vou aumentar um pouquinho mais aqui. Ah, não vai ficar bonito, mas vai ficar útil. Isso que importa. O que importa é isso, que vai servir. Perfeito. Agora do outro lado. Gira, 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 gira. Gira. Isso. É, serve. Aqui. Tá bom o jogo. Tá bom, vou fingir que isso aqui é normal. Vou colocar de qualquer jeito. Ah, se eu colocar de qualquer jeito ainda funciona. Ah, senão não fica tão... Não balança o sino. Pra se virar ele assim de lado. Fica até um pouquinho melhor. Eu carrego agora, estou cada vez mais... Tá, eu posso descer? Obrigado. Essa fase. Tá bom, né? Vamos continuar. É, vamos trocar de música também. Fazer o caminho para a alegria. Acaba as preparações para a procissão. Tá bom. Vamos lá, então. O carro alegórico está a giro, mas ainda lhe falta qualquer coisa. Vai visitar outros criadores para ver se eles podem te ajudar. Calma. Perfeito. Eita. Calma que ainda falta um. Isso. Vamos, que falta pouco isso. Eita. Isso, sobe e pula. Agora estou preso na minha lâmpada, não consigo encontrar a chave em um lado nenhum. E um autocolante da lâmpada não está a funcionar. Tente esfregar para limpar primeiro. Tá bom. Vamos lá. Vamos tentar. Não funciona. Deixa eu ver se eu tenta esfregar ela bem para limpar primeiro. Tá, eu não entendi se eu tenho que fazer alguma coisa com a lâmpada. Provavelmente não. Eita, calma. Isso. Boa. Isso queimou. Nada mais que uma queimada pra fortalecer a amizade. Vai. Aí. Eita, pô. Tá bom, caí de novo. Vamos pra cá. Quase. Sobe. Isso. Tá, vou tentar pra pegar isso daqui. Eita. Sabia que não ia conseguir. Volta aqui. Quando estiver descendo. Eita. Tá, quando estiver subindo é melhor. Só que você me empurrar, né, pô?
Se me empurrar não adianta muito. Calma. Ah, deixa quieto, vai. Deixa quieto. Tem que dar um esfregão pra lá. Que alegria. Agora dá pra pegar ali. Agora se... Eita. Agora se falar que não dá pra pegar ali, é mentira. Eu só preciso fazer com que... Eita, porra. Então, né? Vamos ter que fazer de novo. Vamos lá. Calma. Isso. Delícia. Fiz aqui de novo. Tudo isso porque eu quero pegar aquela porcaria lá. Eu cismei que eu quero pegar esse autocolante. Esquece o autocolante. Não faz bem pra minha saúde. Eita. Quase. Pronto. Tá, vamos. Vem. Não sei como é que eu consegui. Esfrega, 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 foi. Estou ficando claustrofóbico. Calma, filho. Parece que tá preso na lâmpada. Ó, pera. Ele tá. Ah, parei. Que nível esteve da festa? Eu imagino que poderia estar. Tá, sobe aqui. Pega isso. Ó, a felicidade dele. Felicidade de quem tá livre. Tá, avancemos. Pode preparar esses fogos difíceis por mim? Não tenho idade suficiente mesmo sem imperador. Oh, não é justo. Desce. Isso. Eita, prima. É, então, né? Espera aqui. Por quê? Não dá pra... Não dá! Interessante, eu não sabia dessa. Tá, vamos pra cá. Vou descer aqui. Era pra descer ali com calma. Eu também tô querendo pegar essa chave. Não sei. E minha mania de coletar tom. Tá, eu acho que eu cortei um caminho bom. Ou não. O que eu fiz? Eu não faço ideia. Ah. Entendi. É o quê? Fogo difícil. Esses foram os fogos artifícios mais fixos que já vi. Então que pode usar meu autocondutor? Que cheiro? Eu não sei o que é isso. O quê? Rikisha. Rikisha. Entendi, rikisha. Ah, vai entender. Não tô nem lendo mais, só tô assim. O Deus Octopus, esse é Little Big Planet, que anda-se procurar decorações para teu carro alegórico. Tenta dentro do Big Croc, ele come todo tipo de coisas que não sabe que ele pode encontrar. Ah, devia ter pego ali em cima. Não, pera. Ainda dá. Calma. Calma que ainda dá. Só soltar de novo os fogos de artifício. Isso. Vamos aqui cair com calma. Isso, agora aqui. Vai. Pula. Ah, deixa quieto. Sobe aqui, pega isso. Pega isso aqui. Pega esse daqui.
Abre a boca. Ah, pera. Agora que entendi que tem espinho. Era o sensor que tava ali. Achei que era outra coisa. Ah, tá bom. Ah, tá bom, consegui. Olha que dá pra chegar aqui, hein? Dá pra pular. Dá pra pular. Ei, minha mania. Eita. Ah, tá bom, funcionou. Interessante. E pula. Dá pra... Não dá. Não dá. Ah, não é tão fixe quanto eu esperava. Quanto eu estava a esperar. Tá, não tem como chegar ali do outro lado, eu perdi mesmo. Ah, tá bom. Não é algo que eu tenho que me preocupar. Deixa eu ver aqui por baixo, vai ter isso. Por cima é só um... Eita! Eita, bela travada. Tá bom, escondidinho. Travada foi essa. Minha mania de coletar tom, eu não vou conseguir pegar aquele dali, deixa quieto. Oh, conhece uma série de coisas pedidas, seu carro elegórico, blá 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 blá, mesma coisa. Tá, vamos colocar então os autocolantes. Autocolantes. Ah, isso daqui. Posso colocar de qualquer jeito, que não importa, eles vão corrigir. Até sem graça, porque não importa como é que você vai colocar, eles ainda vão funcionar. Ah, ficou legalzinho até, vai. Não vou falar que ficou ruim. Não ficou bom, mas também não ficou ruim. Isso, dá pra chegar até ali. Tem algo secreto que dá pra chegar ali em cima. Dá pra chegar ali. Pra quê? Pera. Dá pra chegar aqui, então tem alguma coisa aqui. Ou não? Não sei. Vai que tem, vai que não tem. Quem sabe? É, deve ter alguma coisa ali, deve ter um jeito pra chegar e tudo mais. Mas é aquilo. Deixa quieto. Opa! Cheguei. Interessante. Vamos ver, deve ter algum jeito aqui por cima. Alguma coisa pra fazer por cima que faz chegar ali. Vou tentar pular e agarrar isso. Não! Ah, tá bom, vai. Eu não vou me importar tanto com isso. Já enrolei o suficiente. Bom, finalizamos. Temos aqui Loucuras Brasileiras. Vince guarda redes dando 110% durante 90 minutos, obtendo resultado no fim das contas. Eita. Vamos ver como é que é isso. Calma. Ah, tá. Oh. É um jogo de futebol. Tá, não posso deixar cair ali, pelo que eu vi. Tá, vamos esperar.
Por 90 minutos eu tenho que fazer isso. Mais de um minuto, com certeza. É um minuto e pouco. Quase. Tem até a emoção da torcida. Aquele ó. Eita, não deixa. Não vai. Não vai. É minha, acabou. Perfeito, deixa eu ver como é que funciona. Perfeito. Ah tá, pera. Ah. Tá bom. Terminei. Precisão. Estás no teu carro alegórico. Encosta-te e desfruta do passeio. És oficialmente o melhor. Tu dás-lhe, és demais. Tá bom. Vamos então fazer a última fase. Uau, teu carro agora que está mesmo fixe. A procissão está prestes a começar. Toca andar. E é isso. Finalizamos Little Big Planet. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham se divertido bastante. Um joguinho bem divertido. Espero que vocês tenham se divertido tanto quanto eu me diverti e me estressei às vezes. Mas tirando isso, é um jogo bem legal, bem divertido. Recomendo jogar. Só não recomendo gravar pro YouTube com as músicas ativas, porque dá problema. Músicas com direitos autorais. É sempre bom usar músicas que não são direitos autorais. Pena que eu só pensei isso no final. Mesmo assim, agradecimentos ao Peritune por ter feito as músicas. Nem sei se são eles mesmo que fazem, eu não sei. Só sei que estou usando as músicas de Peritune. E são músicas ótimas até. São músicas até que divertidas. Musiquinhas num tom um pouquinho mais simples, mas propositalmente. Mas é isso, finalizamos Little Big Planet. Espero que vocês tenham gostado desse projeto, se divertido bastante. Eu já estou me repetindo muito. Mas é isso. Valeu a todo mundo que acompanhou. E agora eu vou ver o que eu vou fazer. Quem tá vendo no momento que eu tô gravando esse projeto sabe que eu tenho um projeto domingo, segunda e terça aqui na EC. Então provavelmente eu vou manter só domingo e segunda. É domingo, segunda e terça? Domingo, segunda e terça, sim. Então provavelmente só vou manter domingo e terça as postagens, ou pode ser que eu poste alguma coisa na segunda, eu ainda tô vendo, que é mais falta de tempo. Isso daí é só mais um aviso pra quem tá vendo no momento que eu tô postando esse vídeo. Mas é isso. Os compositores aí aparecendo. Apesar de que não adianta tanto, porque, bem, não usei nenhuma música deles aqui no final. Só nos comecinhos que dava flag direto. Tá, acho que essa é a maior precisão da história, tu deste bem. Tá bom, vamos finalizar. Adivinha a decisão dos juízes foi enorme, ganhaste em primeiro lugar na competição do Carrega Navarro, agora fantástico, é um orgulho para a comunidade Little Big Planet. E adoramos esse continuo explorar, criar e partilhar com os outros teus companheiros, criadores, curadores. É isso. Finalizado. Pegar isso daqui, mais algumas coisas que eles dão pra criar mapas. Quem gosta de criar mapas, isso daí ajuda bastante. Mas é isso. Finalizamos Little Big Planet. 100%. É isso. Jogo feito em 100%. Essa é uma das poucas fases que eu consegui fazer 100%. E foi aqui que eu cheguei até perto. Isso aqui é o Oriente. Eu fiz 100% em todas as fases.
chega a ser até engraçado. Outras eu cheguei perto. A mais próxima foi essa terra mais ao sul, que deu 80 e... 80 quanto? Deu 85. Mas o resto foi baixo. Esse daqui, areias douradoras, foi que o pior me saiu. Bom, mas é isso. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui. E esse foi Little Big Planet. Valeu por assistirem. E até mais.